Fala galera, sou Felipe Grimberg, formado em Fisiologia, e hoje trago um tema muito bom: como perder a retenção líquida e aquela gordurinha abdominal, a barriguinha, em 3 passos. Primeiro, mudança do hábito alimentar. Você que está acostumado a comer fast food, lanche, pizza, batata frita, sorvete, pode começar a retirar esses tipos de alimento, mas não é excluir da sua vida. É começar a fazer o quê? De vez à noite comer um lanche, tomar um sorvete, começar com arroz, um filé de frango grelhado e outra, refrigerantes, começar a retirá-lo, porque eles basicamente é puro açúcar. E tomar cuidado com sucos, porque os sucos, os conservantes também são em excesso. Então, e tudo à base das coisas naturais. Outra coisa importante, o sódio, o sal. Começar a retirar o sal, mas não é tirar totalmente o sal, porque o sal é importante para o funcionamento do nosso corpo. É você diminuí-lo. Ou se não, até você pode ir atrás de produtos naturais do seu gosto para temperar. Isso vai ajudar bastante a tirar a retenção. E o terceiro e último, galera, é a água. E tem bastantes estudos aí que falam que no mínimo devemos tomar 2 litros de águas por dia. Ah, é bastante. Não é, galera. Se você está indo para o serviço, você está indo para a academia, nunca esqueça de levar a sua garrafinha, sempre com água, vai bebendo. E aos poucos, você vai ver que você vai acabar atingindo esse nível de 2 litros ao dia e nem vai perceber. E alguém deve perguntar, mas se eu beber água, não vou acabar inchando? Não, galera. A água é fundamental para o funcionamento do nosso corpo. E não só isso, e ela acaba eliminando a água extracelular do nosso corpo, que ajuda a tirar, a desinchar. É importante a água, galera. Então, pode incluir isso daí. E outra, atividade física. Fazendo atividade física junto com a alimentação, isso acaba sendo fundamental, porque você vai pegar a alimentação perfeita junto com a atividade física, você vai ver o resultado que você vai ter, galera. E assim, tomar cuidado, não é comer menos que faz bem, é comer bem e comer comida que não contenha o excesso de gordura. Tem gente que toma um café da manhã e vai comer só às 8 da noite, um exemplo, já faz aquele prataço, bife frito, tudo, e fala, pô, eu tô fazendo academia e não consigo atingir meu objetivo. Então, temos que controlar a alimentação. Não é só alimentação ou só academia. Os dois são importantes. Então, alimentação em 3 horas, evitar frituras, condimentos que tem bastante conservantes, refrigerantes, e atividade física. Ah, mas não tem um tempo. De vez subir uma escada rolante, vai pela escada normal, um ônibus que você pega até o seu serviço. Ah, se a pé eu gasto 20 minutos. Você acaba, querendo ou não, fazendo uma atividade. E você vai perceber que esses pequenos 3 fatores vai ajudar muito a você perder a retenção líquida, aquele inchaço que você tem e a gordurinha abdominal. Então é isso aí, galera. Esse é mais um vídeo. É um vídeo simples, mas com bastante conteúdo interessante que vai acabar ajudando você a perder. E pode fazer isso daí. Eu te garanto que em menos de uma semana você vai perder no mínimo aí uns 2 quilos por semana. Então já se inscreva no canal. Deixa aquele like, compartilha, que isso é muito importante para o crescimento. Obrigado.